às 10h50, são neste momento 10h39. Série número 2, nada na pista 1 do Natação de Olhão, Margarida Jesus. Na pista 2 do Miranda do Corvo, Caetana Santos. Na pista 3 do Natação da Maia, Inês Ribeiro. Na pista 4 de Estarreja, Carolina Batista. Na pista 5 de Famalicão, Ana Antunes. Na pista 6 do Porto, Francisca Ricardo. E na pista 7 também do Porto, Mariana Santos. A destacar-se a nadadora de Estarreja, Carolina Batista, na pista número 4, bem inscrita com 2,26,89, mas de piscina de 25 metros. Passa aí um 13,10, seguida por Inês Ribeiro, na pista 3, e depois Ana Antunes, na pista 5. Recordo que o tempo a bater até o momento é o da Beatriz Clara, venceu a série anterior em 2:32.43. Aqui há de facto muitas nadadoras juvenis, um total de 4 séries nesta prova de 200 costas e por isso é preciso nadar forte logo de manhã para garantir o acesso à final. Bem destacada na frente, Carolina Batista. .29.90 o tempo da vitória de Carolina Batista do Estarreja. Na segunda posição, Ana Antunes de Famalicão, 2:33.69. Terceiro lugar para Inês Ribeiro, do Clube Natação da Maia, em 2:35.08.